Bom dia, pessoal. Hoje eu vou postar aí, né, meu currículo Lattes para que vocês possam me conhecer um pouco melhor, né? Meu nome é Adelson Henrique Fernandes, né? Sou mestre em administração pelo Centro Universitário, né, do Nilo Horizontes, 2019. Possuo a graduação na Engenharia de Telecomunicações, né, pela Universidade FUMEC, né, em 2014, né? Experiência profissional no ramo de telecomunicações em grandes organizações, tá? Aqui, o endereço, né, formação acadêmica, né, titulação, né, mestrado em administração, né, o título da minha dissertação aqui, meu orientador, né, palavra-chave, que meu trabalho foi sobre consumo não cíclico, né, inovação, né, afetando empresas, inovação afetando desempenho econômico financeiro de empresas que estão na B3, né, Brasil, Bolsa, Balcão do Consumo Não Cíclico, tá? 2007, 2014, Engenharia de Telecomunicações, né? Eu tenho aqui do curso de administração, creio que eu tenho mais matérias do que eu precisava para formar, mas acabou que eu não formei, tá? Porque, vamos dizer assim, eu precisava de algumas matérias específicas, né? Que eu era tipo um auditor, assim, então, aí eu fiz matérias aqui. Eu fiz análise das demonstrações financeiras, né? Métodos quantitativos, administração de sistema de informação, direito tributário, gestão de serviços. Fiz alguns cursos pela Alcatel, inclusive vários cursos, vários deles no exterior, né? Vocês podem estar acompanhando aqui também. A economia, tá vendo? Direito do trabalho previdenciário, administração e recursos humanos. Aí vai indo aqui, né? Vocês veem que eu estudo de longa data, né? Muito tempo já, né? Que eu venho nessa batalha. E tinha mais coisas ainda, não coloquei. Falta. Depois eu vou colocar. Não coloquei para ficar tão grande, né? Atuação profissional aqui, né? Tem na minha empresa, né? HM Consultoria Especializada, HM Brasil, né? Que eu sou integrador Alcatel-Lucent, né? Março de 2005 a 2009, a 9 de 2003, né, 13, né, especialista, né, reportando à diretoria técnica, integrador Alcatel-Lucent, né, com soluções de infraestrutura para redes convergentes, com parcerias nacionais com as operadoras, quer dizer, eu trabalhava diretamente com elas, tá? Hoje, VT, Interlig, TIM, Global Crossing, vendas em todo o território nacional para grandes corporações e empresas públicas, como Copasa, que eu instalei, né. Na verdade, fui gerente da instalação, Localize, Jornal e Jornal Estado de Minas. Atividades, né? Minha atividade é a liderança de equipe de campo, né? Nos projetos de implementação dos contact centers, né? Call centers, né? Infraestrutura de telecom IP. Tudo que é IP também, né? Dos seguintes clientes: o Enzo Pardini, Localiza Rent a Car, eu que instalei também, o Jornal Estado de Minas, Copasa, Senac Minas, Hospital Felício Roxo, Begatrans, INSS, Manes, né, VM do Brasil, Promed, fui eu também, tá? Deixa eu ver o que mais. Eu comecei a fazer uma pós lá na UNA, uma na IAG, do PUC-Rio, tem um. Instalação da primeira solução OTUC, Omnitouch, Unified Communication no Brasil, né? Eu também tenho atuação no setor de pré-vendas, né? Instalação de sites de grande porte, né? Então aqui, área de atuação. Grande área, ciências sociais aplicadas, área de administração, sub-área, administração de empresas. Inglês, compreende bem aqui, você coloca, tá? Que compreende bem, quando compreende bem é bem mesmo. É quando você é muito bom em inglês, tá? Por isso que tá aí, compreende bem, senão colocaria aí muito bom, porque, né? Como eu já disse, né? Eu já passei um tempinho fora, então meu inglês é muito bom, já fiz muitas horas particulares e tudo. Então falo bem, leio bem e escrevo razoavelmente, porque não vou colocar que eu escrevo bem, né? Porque eu não sou nativo. E falam que para você colocar aqui que escreve bem, você tem que ser, sabe? Nem pedir para nem colocar. Eu perguntei e falaram: não, nem coloca isso porque eles cobram muito disso, tá? Falei: tudo bem, então eu não coloco.
Mais uma vez, aqui é só para mostrar o meu currículo, tá? Peço que se inscrevam no meu canal. Essa é só uma visualização dele, tem mais coisas aí, né? E muito obrigado, tá? Rapidinho, pessoal, é só para falar aí que o link da minha dissertação tá abaixo, tá? Eu não coloquei no vídeo anterior, tá ok? Muito obrigado. Não se esqueçam de se inscrever no canal. Cada dia mais o número de inscritos está crescendo. Negócio lá de impressões, que eu vou ter que ver o que que é. O tempo de visualização, tá? Muito obrigado, eu agradeço muito.